Fala galera, o Airconsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Copa Estaciona Drift do mês de junho. Eu sei que a gente atrasou esse porque a neve entrou bem no dia e a gente esperou a neve passar pra gente começar aqui o Copa Estaciona Drift, beleza? Temos aqui os nossos amigos que estão ajudando aqui com o caminhão, que é o Leonardo, e o meu amigo Pipoca Gamer. Muito obrigado, vocês são foda, beleza? Show de bola. E os concorrentes de hoje aqui do primeiro turno é o Slap contra o Breno, o Luiz Snipe contra o Samuel, o Borracheiro contra o Pedro BR, o Bertin contra o Joca, e eu de escortinha aqui, cabulosão, contra o Peffer, beleza? Esse aqui é o primeiro turno. Lembrando a vocês que a Copa Estaciona Drift tem 3 vídeos. O primeira etapa, segunda etapa, que pode ser até repescagem, e a final. Show de bola? Então já deixa teu like aí, mano. E hoje de jurado temos aqui o SKC. Manda um salve aí, SKC, pra rapaziada. Salve, rapaziada! Manos, lembrando a vocês que eu faço live na The Live, então essa Copa Estaciona Drift de junho está sendo transmitida na The Live antes daqui do YouTube. Então, mano, se você também quer ver o conteúdo na íntegra de primeira mão, vem pra cá pra The Live também. Show de bola? Tá dando retorno aí, amizade? Obrigado. Aí, vamos lá. É, Slap ou Breno? Qualquer um dos dois aí pode começar, fica à vontade. Vai lá, Slap. Slap pode escolher um 8 ou duas voltas no mesmo quadrado e estacionar, né? Mas o 8 sempre vale mais, né, SKC? Então, o povo... Eita porra, o que, que foi isso ali? É que o pessoal tá no meio da rua aí, não era pra estar assim ainda, né? Ah, é mesmo. Slap, parou. Gente, encosta todo mundo aí fazendo favor. Eu não tirei a print. Tem isso. Depois eu tiro, vamos lá. Encosta aí todo mundo bonitinho, pra parte de dentro. Isso. Encosta igual o Borracheiro tá encostando aí, Breno. Isso. Aí, ó. Tá vendo? Cada um de cada lado aí bonitinho. Sem entrar no asfalto, por gentileza. Ai, que delícia. Isso. Nossa, velho, esse deitou. O meu carro vai ter que ficar aí, viu? Infelizmente. Joca. Aí. Ô Pedro, para com ele pra o meu carro vai ter. Mas o meu carro ali não tá atrapalhando, não. O teu tá invisível, então. É, então tá tranquilo. Vamos lá, pode começar a Slap agora, tranquilo. Vai que é tua. Agora ele começou do outro lado. Tem até torcidinha pra ele lá na live? Tem, o Slap campeão. Eita, tá não. Zero. Ele já tá desclassificado já. Zero. Ó. Rapaz, o poste ajudou, hein? Eu acho que esse poste aí deu uma ajuda, mas ele não quebrou o poste, então tá bom, né? Vai lá, beleza. Fica à vontade aí. Para aí. É tu agora, ô Breno. Vai lá. Chama a mamãe pra ver esse drift. Eita, pegou a areia ali, hein? Que merda! Que isso, que Zé? Isso? Que merda é essa, rapaz? Que merda? Você ficou aí pra isso? Todo mundo dentro de casa pra fazer essa merda? Tadinho. É, Breno. Ô, Breno. Breno, nós começamos ruim, viu, Breno? A pressão bateu, Breno. Ô, Breno. Poucas palavras, Breno. O que aconteceu? A pressão bateu? Ô Breno, beleza, amigo. Você pode voltar na repescagem, tá bom? Tamo junto. Preciso dar voto? Tem que dar voto? Não, precisa não. Vamos lá. Samuel contra Luiz Snipe. Tadinho, mano. Oprimiu o menino, velho. Como diz o SKC, o importante é participar. É isso aí. Participou, velho. Tá bom? Olimpíada. É. Vamos lá, Samuel. Se agiliza, Samuel. Vai lá, Samuel. Vai comer terra, hein? Oh.
Nossa! Bacana! Tranquilo! Para aí! Para lá, Samuca! Vai lá, Snipe! Joga o que sabe! Mike, foi mal naquela hora que o Discord bugou. Ah, tá, amigo. Tranquilo. Chegou até aqui, tá? Não, ele teve que sair mesmo. Ele falou que ia ter que sair. Caramba. Eita. Ah, que merda. Pra mim, bateu no da frente ali. É, bateu, hein? Ué, pra mim, não bateu em lugar nenhum. Bateu sim ali na frente. Pra mim, não bateu. Pra mim aqui não bateu lugar nenhum. Pra mim também não bateu lugar nenhum também não. E aí? Quem quer saber essa opinião não? Véi, hoje o SKC tá atacado, viado. Nossa, mano. Aí já pra eu escolher ou eu guardo pro final a decisão? Não, tem que escolher, tem que escolher. É o agora. Primeiro. O Samuel? Samuel. Samuel, tamo junto, amigo. Agora é a batalha das banheiras. A batalha das banheiras? Nó Daytona versus RT, mano. Olha o Pedro. Peraí, eu ganhei ou perdi? Ganhou. Tá na final, Pedro. Ó, Samuel. Acelera essa merda. Eita. É muito grande, Pedrão. É muito grande. É uma coisa séria. Foi sinistro isso aí. Foi sinistro. Eita, cara. Poucas ideias. Quer entrar na vaga? Quer entrar na vaga? É copa bater? Aqui é lata, aqui bate. Caralho. SKC, calma, SKC. Você tá emocionado. Borracheiro agora. Cadê o borracheiro? Soltando o borrachão. Aí sim. Alinhou o carro ali que eu vi, hein? Eita que me pariu! Tem como eliminar os dois? Não tem não. Posso eliminar os dois? Tem não. Porra. Vai ter que escolher o menos pior, vai lá. O primeiro meio que entrou de lado assim. De lado. Entendeu? É. Aí. Borracheiro, fica na repescagem, tá, amigo? Eu também. Caramba, velho, essa Copa Drift hoje tá hilária, viado. Vamos lá. Agora é Bertinho versus Joca. Os caras já entram com o psicológico atacado, tá ligado? Ô, Bert, pô, não, eu tô acostumado a julgar campeonato bom, né? Sabe dirigir. O povo que... Bate no caminhão. Eita. Pô. Vai lá, Bertinho. Ô, Bertinho, já tá fazendo merdinha. Opa! Caralho! Na trave! Sai daí, cara! Vai, Joca! Entrou! Esse aí já não tem mais o privilégio de admin, eu posso. Caralho, velho! Posso dar o voto que eu quiser pra ele, né? Ô, Joca! Tá entrando no seu psicológico, Joca! Deixa não, Joca! Mostra pra ele que você é bom, Zé! Mas assim, eu vou voltar. Oi. É. Vai ter que entrar na vaga, né? Qual dos dois? Ó, o Joca... Eu vou falar aqui pra vocês, de coração. O Joca fez um drift melhor do que o Bertinho, ao meu ver. Não sei. Você dá pra eliminar esses dois também, não? Não dá, não. Não dá, tem que ser o menos pior. O menos pior foi o Joque ali. Pelo menos no 8 ele manteve um drift. Bertinho, então vem pro outro lado, Bertinho. Você pode tentar na repescagem, tá, amigo? O Joca tá classificado. Show de bola? Bacana. Agora é eu e o Pef? Meu Deus do céu. Vai lá, Pef. Eu nem posso botar, né, o Michael ali na repescagem. Pode. Vai lá, Pepe. Quem será que vai ganhar esse?
O F andou treinando com o carrinho, fi, ó. Tá bom. No drift, não. No drift, não. Essa batidinha pode custar caro, hein? Pode custar caro. Tô indo, hein? O Michael pode entrar reto dentro do caminhão. Vai ter que ganhar, velho. É a estrela. Olha que drift lindo. Olha só. Já ganhou aí. Já tá ganho aí. Ah, porra. O PF entrou? O PF entrou? Eu cheguei batendo os caminhão? Não. Só atravessou a vaga inteira, né? Inteira, pois é. Tem vocês que tem que ver o critério aí, mano. Caralho, qual o critério? Quem vara a vaga ou quem bate no caminhão? Pergunta o Léo aí, Léo. O que você acha, Léo? Não, é que pra mim, assim, ó. O PF fez um drift mais bonito que o teu, que tu chegou a alinhar duas vezes, tu quase... Alinhei. Foi. Entendeu? Então, pelo drift do PF, ele ganhou. Mas pela vaga, ele bateu e tu não. Só que tu passou. E ele entrou. Entendeu? Então... E derrubou o posto. Supostamente, ele ganhou. Ah, então show, ué. Eu vou pra repescagem. Eu vou pra repescagem. Mas, teu merda! Eu vou pra repescagem, vou tentar na repescagem, rapaziada. Esquenta a cabeça não, eu derrubei o poste, tá ligado? PF wins, não tem nem o que fazer. Então, rapaziada, a primeira etapa já está concluída. Vamos dar uma olhada aqui no pessoal que foi, que foi classificado, né? É, temos o Slap, o Pedro BR, o Joca, Samuel e o Peffer, beleza? Todos esses aqui já estão no terceiro vídeo, na final. Então vamos para a segunda etapa, tomara que eu entre na repescagem. Fiquem com Deus, até a próxima. Falou!